Salve, Santino na voz, bom dia aí pra todo mundo. Ou boa tarde ou boa noite, depende da hora que você tá assistindo, né? Também tem isso. Chegando agora aqui na padaria. Agora, Dedê já cuidou da abertura já de tudo já. Dedê é bicho bom, rapaz, tá por fora. E como manda o resto, começar o dia varrendo a calçada. Dá um vento, olha como é que fica. Os cachorros deixam ficar. Escutaram isso? Foi uma queda. Eita peste, maluco. Quase quebrei o celular. Ai, ai. Aqui, ó, sei lá. A propósito, galera, quem souber onde tem, sei lá, algum ponto de coleta de material reciclado, tá ligado? Aqui por Natal mesmo, quem souber de algum ponto aí e puder dar o toque, eu agradeço. Eu tenho um bocado de caco de vidro, velho, em casa. De um projeto meu e de um colega aí que não findou muito bem. Então a gente perdeu muita garrafinha de vidro, aquelas garrafinhas de cerveja da pequena. E quebrou, velho, um bocado. O que acontece? Eu deixei num canto lá no quintal e não sei o que fazer para descartar. Ai, ai, segue o resto. E aí, Gilberto? Isso é R$1, boy. A unidade. Tirar a barbinha para ficar bonitinho. Bem, você tá aí? Ela não para não, rapaz. Oh! Oh! Parou. Sexta-feira hoje, rapaz. Pãozinho. Bolo da moça. Pãozinho carteira. Ó, cocada, gente. Tem cocada. Grude. Esse grude foi... Caraca, já tá quase acabando. Pão baiano. Bom dia. Não tem suco. Esse cachorro vem todo dia com seu Chico pra comer um pão, tá ligado? Seu Chico começou a cuidar dele, pronto, tchau. Não, foi-se embora. Não, tá vendo? Resolveu. Daqui a pouco ele chega aqui de novo, vai ter mais. Ele tava andando com dois naquele dia, né? Eu Ele disse que ele tava com dois. tem um corpo para comer e dou o resto aí, ó. Ele vai caçar um pouco. Ai. Por ali. Corvo que só o dono trata dele. Que bom. Sorte dele. Seu Chico Virgulino, um homem que nunca foi menino. E o que não me mata me faz tão forte. Riqueza é o Bruno, riqueza é a vida. Esse é meu maior sorte. Ai, ai. Sabe pra onde a gente tá indo agora? Bem ali acolá. Daqui a pouco eu volto pra mostrar o que é que vai acontecer. Ai, ai. É isso aí. Vamos trabalhar, né? Segue o resto, menino. Tá brincando, né? Ai, ai. Saca? Segue o resto. Augustus. Segue o resto. Fazer a entrega. E descer para Natal.
Isso é... Ai, ai, Jesus. Vamos lá. Segue o resto aí. Boa tarde aí mais uma vez, galera. Chegando agora em Natal, Mar Vermelho. Pois é, não é? Ainda bem que não tem movimento aqui, vou sair cedo. Valeu, segue o resto aí. Deu certo? Pronto, show de bola. Não deu certo? Ah, meu. Ai, ai, Mar Vermelho atacadista. Aí tem alho. Ai, ai. Pois é, isso aí pra você que tá agora em casa, almoçando, meio-dia e meio. Tô aqui. E assim a gente vai caminhando, né? Tá ligado? Sentindo mais uma vez aí. Deixar aquele valeuzinho aí, gente, pra ajudar, pô, na brincadeira. Isso é... À medida que é uma parada que você tá se mostrando todo dia, tá ligado? Vai começando a ficar bem mais sério do que você achou que seria. Eu, sinceramente, pensava, pô, como é que eu vou fazer isso? E tô aqui rendendo, então... Se tem vontade de começar um negócio, velho, comece que dá tempo. Pra ver, Santino na voz aí mais uma vez, ó. Acabando de chegar moído de morto, de cansado. Morto de cansado não é bom ficar usando a palavra morto aleatoriamente, não. Aí, sacou? E é isso, velho. Tem que trabalhar todo dia para que as coisas funcionem direitinho. E... sei lá. Tomar cuidado com a sua que faz, tá ligado? Dia a dia. Valeu, segue nós aí. Qual foi, Djalma? Eu já disse a dona Francisca que cuidasse do senhor, que o senhor ficar ligando comigo no meio da rua. Ô, vontade serena de ir pra casa, não fazer nada. Boa tarde aí. Galera, foi mal não tá mostrando o funcionamento da padaria, tá ligado? Isso aqui ia ser mais focado nas vendas e coisa e tal, e mais... a minha vida deu uma reviravolta pesada aí, nesse período de quarentena. E uma coisa que ficou evidente é que tem que trabalhar, tá ligado? E é isso que eu tô fazendo. Mas vou começar a me focar mais aí nas paradas da padaria mesmo, tá ligado? Começar a mostrar tudo direitinho, vai dar certo. Então valeu aí. É do carro, pô. É do carro. Menino. As viagens. Salve, boa noite, Santino mais uma vez e acho que vou encerrar por aqui hoje, tá ligado? Ainda não, mas não acabou não, relaxa. O serviço mesmo não acabou não, ainda tem isso aqui pra entregar lá na padaria Novos Tempos, tá ligado? Eu tô saindo porque eu vou, parei já, terminar aqui pra descansar, o dia hoje foi bem corrido, tá ligado? E na hora dessa o cara tá moído, eu fui pra Natal, eram às 11 horas da manhã. Chegando agora não, acho que daqui a 1h30 que eu consigo chegar em casa. Então, valeu aí pra quem acompanhou, tá ligado? Mais um dia, mais uma vivência. E segue o resto, gente, valeu.
Tá acontecendo as coisas muito engraçadas por causa do canal, então só agradece, né? Muito obrigado por tudo aí, pra todo mundo que tá assistindo. Um abraço apertado aí, galera, pra quem tá acompanhando a gente, mesmo que seja só pra olhar um pouquinho, tá ligado? Mas que tá ali dando joinha, interagindo e... Porra, não tem nem preço, não. Vocês tenham uma boa noite, ou um bom dia, ou uma boa tarde. Que Jesus Cristo nos ilumine, já, Oxalá, Krishna, Buda, saca? Todo... Salve mais uma vez, só pra deixar, só pra lembrar, velho. Deixa aquele valeuzinho aí pra gente aí, pra fortalecer o canal, tá ligado? É importante, vocês sabem que é importante. E como diria Emicida, pra fechar a noite, né? Como diria Emicida, você é o único representante do seu sonho na face da terra. Se isso não fizer você correr, mano, eu não sei o que vai não, tá ligado? Então valeu aí, fica na paz aí, boa noite.